E aí, galera, Nightwolf aí mais uma vez com vocês e voltamos aqui com Pathfinder, Wrath of the Righteous. Vamos continuar a gameplay voltando para Kenabris com a missão da Camélia, certo? Deixem um gostei aí que ajuda muito meu canal, compartilhem também, belezinha? Vamos lá, galera. Me disseram que eu estou na reta final do jogo, será, mano? Acampamento devastado. Espero que seja um cenário. Eu espero. Você tá de brincadeira, jogo. Ai, mano, tudo bem. 31, 32, 34. Barraca incendiada. Entrar. Vamos lá. Aonde que está a missão? Nossa, lá embaixo, moleque. 5 horas. Tem combate aqui? Quem lembra, a gameplay aqui foi tensa, hein, mano? E tem uma expansão bem aqui do jogo, uma DLC. Talvez seja a missão final, né? Também da Camélia. Não sei dizer. Pode ser a missão final dela, do personagem. Essa aura dura uma rodada nível. Então usa a aura sagrada. Não, só assim tá bom, senão fica muita coisa, né? Assim tá bom. Você estava me esperando? Eu nunca vi esse cara. Bem, bora, né? Olha, cheio de servo aqui. Onde que é a parte aqui, ó? A gente veio aqui bem no comecinho do jogo, hein, galera? Faz muito tempo, mano. É aqui, ó. Opa. Apesar de todas as suas falhas, Horgus é um bom pai. Por que pergunta? Nenhuma razão especial. Eu só queria saber sua opinião sobre meu pai antes de conhecê-lo cara a cara. Olha isso. Pai? Papai, você fede? Este não é encontro casual, né? Vixe, espera aí.
Ela permanece em silêncio, você não pode ver seu rosto, mas você ouve sua respiração, superficial e rápida. Seus ombros estão subindo e descendo aos trancos, e sua mão direita está tremendo. Camélia, explique. Não é óbvio? Minha vida. Estou esperando por esse momento desde o dia em que tudo começou. Caramba. Nem parece minha, mas de outra pessoa. Fiz tudo o que pude para garantir que o nome Horgus Dewar ficasse na história e sua linhagem viva. Eu tive que mentir e encobrir crimes ao longo do caminho. Bem, chegou a hora de pagar o flautista. E se minha morte ajudar a descobrir o segredo de fechar Wardwound, bem, não é o pior caminho a seguir. Mas antes de você fazer isso que veio fazer, Camélia, deixe-me revelar meu último segredo para você. Fale. Sua mãe Iris realmente amava você. Caramba, que loucura! Sob sua cama com um travesseiro nas mãos. Eu a enterrei no jardim. Caramba! Ia matar ela, né? Ou você está tentando me fazer chorar por minha mãe, a vítima inocente? Bem, eu não dou a mínima para ela. Nossa. Caramba, que pesado. Mas agora eu não preciso mais de você. Eu tenho Orfélia, que vai me proteger e me esconder da justiça se ela vier para mim. Ô louco, velho! Camélia, pare. Você não deve matá-lo, não importa o que ele fez, ele ainda é seu pai. Pera. É, vamos ser bom, né? O legal é que assim, eu poderia ter matado ela também, né, mano? Por que você não me disse que Orgus estaria esperando por nós? Mireia agora?
Não, ainda não, mas não se preocupe, estarei pronta em breve. Uma gota final. O que você tinha em mente? Eu quero compensar o tempo perdido para me soltar como nunca antes, para celebrar minha libertação final. Conspiratório? Nossa! Ai, Camélia, pare, você já matou o suficiente. Além disso, é a vontade de Mireia. Ai, peraí. Aqui. A gota final. Pois é, galera. Infelizmente, vamos também perder a Camélia. será que ela aguenta essa minhocona? Eu acho que não. Pois é, meu bem. Infelizmente chegou o seu fim. Será que você tanca um druida invocador sozinha? Não queria matar ela, viu, galera? Infelizmente. Ela é má, né, mano? Ela é má, cara. Não teve o que fazer. A luz não se dá bem com as trevas, né? Os dois não se batem, então. Olha o colar dela aqui, ó. Oculte seu alinhamento. Então ela é mal. Bem louco, né, mano? Meu, a história desse jogo é sensacional. E ele foi embora mesmo? E aí? É, galera. Infelizmente perdemos. A Camélia. Vamos agora para a missão do Dairam, tentar libertar ele. Eu tenho certeza que a gente vai perder ele também. Quer apostar? Fale com Greybor entre as linhas. Então faz o seguinte, volta lá para cima. Depois a gente desce e vem para a queda de Pulura, certo? Bora. Eu só achei engraçado uma coisa. Eu ativei a DLC na Steam e por enquanto não aconteceu nada ainda das novas expansões. Ué, tem alguma coisa errada. Greyburn. Is that the commander who entered the lair of assassins unafraid, wreaking havoc and personally murdering everyone in sight? Legal. Yes, I think it is her. Well, posso esperar mais here is tentativas on me contra a minha today, vida? just like I promised. Obrigado por permanecer leal a mim. It's just business, and but perhaps you are right about that.
I like you. I rarely say that to people, and almost never to my employers. But here we are. Legal. Bem o jeito dele mesmo, né? Da hora. I enjoy traveling with you. And I would have felt regret if you had died. Apparently our adventures together have made me sentimental. Eu posso pegar o anão, mano. I'll remain a drifter and a killer. Nothing will change. Você já pensou em desistir desse negócio de assassinato? Maybe I have, and maybe I haven't. Talvez sim, talvez não. Have you ever noticed how I wish all my victims sweet dreams? It's a handy catchphrase that I've been using for many years. A farewell to someone I'm about to snuff out. I've been thinking about it a lot recently. Am I actually wishing myself sweet dreams? Preparing to go to my eternal rest every time I go into a fight? I don't know. Maybe I'm just getting old. Anyway, fortune doesn't favor those who think too much about tomorrow instead of living in the present. Right now, I'm fighting the world wound under your command. As for what happens next, we'll just have to see. Yes, my little Mora. Ele tem uma filha. Do you think she would want to see me again after all these years? What would she think of me if I told her how I'd been earning my bread all this time? That I left her to do this kind of work? I'm afraid to hear the answers. I only hope that she will be able to forgive me if I ever get the chance to see her again. Esse aqui é legal, hein, mano? Maybe you are right. Every road eventually comes to an end, and I've been treading this path for quite a long time. Fine. Let us have one more go at defeating some indomitable evil. And then I'll go into retirement. You know, Commander, you know, I've always thought that I was a loner by nature. I don't like people. I don't give a damn about them. They don't give a damn about me. And that's how it's always been since I met you. But you are an exception to all the rules. It is completely wrong for a hired blade to have any kind of personal affection for a client. But I do. Whatever lies ahead, I will never regret going on that dragon hunting mission with you. Surprised to hear such words from an assassin, Commander. Posso esperar mais tentativas contra a minha vida? Baphomet won't stop there, of course, but he no longer has weapons like Horsala's Assassin's Guild at his command. And the Templars of the Ivory Labyrinth are no match for them. I don't think you need to be wary. Eu não quero perguntar isso aqui, não sei por quê, galera. In that case, let this story become a good memory of how we cheated death itself. Tá aí. Completo com ele? Sim. Greybor, cadê você? Perdemos muitos personagens na caminhada. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Já era também. Ó, ele falta alguma coisa ainda. Com ela também já foi. O veredito final? Será que é o fim aqui? Também já foi. O Cavaleiro Errante. É verdade, né? Com ela não tem muita coisa. Ou talvez seja o Caminho Mítico, não sei. Ou eu tenha falhado também nas missões secundárias, né? Ou a Cruzada também tranca algumas missões secundárias com os personagens. Bem, tem mais uma missão aqui, mas deixa para depois, não é tão importante. Antes da gente ir para a Queda de Pulura, eu vou ver se eu encontro algum item aí top, top de linha, saca? Roubado, para a gente levar. Pode levar ele, a gente nem usou ele direito, né? Aí fica linha de frente, frente, trás, trás e frente. Ok. 17.
Muito bom. E as magias dele vai para onde? Porque, ó, Tsunan, olha. Que legal, hein? Ele, Bárbaro e 200. Ele pega essa aqui agora, ó, hein? Ele pega essa aqui agora, vale a pena. Luta cegas e Mythic Resolve. Pra ele é boa essa aqui. Onde que é a missão do Dairam? Pera aí. Dairam. Não. Tem bastante missão lá pra baixo. Nossa, moleque. Eu tenho que chegar nessa missão hoje. Ai, ai, ai. Pera aí, pera aí. O pessoal está exausto. Opa, opa. Pera aí, para aqui. Ah, sabia. É, vem pra cá, nessa pontinha. Usa a checagem de quem? Ah, dela, né? Por isso que é roubado. Eu batalho aqui? Ou consigo passar? Ué. Ah, então eu sou obrigado a resolver a missão de queda de Polora primeiro. Também posso dar uma olhadinha por aqui. Então vem pra cá, né, mano? Já que eu tô aqui, vai pra lá. Pera aí, para. Aqui. Aqui eu consigo resolver. Aqui. Eu já consigo resolver aqui também, ó. Encontre a rainha Galfrey. Então aqui é mais pra late game. Aqui, ó. Aqui é mais pra late game. Aqui eu não consigo vir. Está bloqueado, ó. Não, tudo bem. Então, vamos para a queda de Pulura. Eu consigo vir pra cá. Eu posso resolver aqui e subir pra cá. Vem pra cá, então. Depois a gente vem pra cá. Né? Aqui eu acho que não dá ainda. Vá com Lem para encontrar Savamalek e os vira-latas. Ah, tem a missão do Lem. Da história do Lem. Beleza. Entra aqui. Eu acho que é aqui. Arcano 47. Com magia. Essa missão eu tenho que vir com alguém específico? Ah, aqui, ó. Pronto. Então, é só voltar lá e falar com nossa arma falante. Engraçado, né? Um jogo tão grande desse tamanho, a gente só encontrou uma arma falante no jogo inteiro. Amostra 367, Finem. Aí. Opa! Olha ele aí. Não, isso é impossível. É um erro. É uma piada. Uma brincadeira. Cumprir suas ordens para evitar histerias vergonhosas. Da hora. Pera aí. Aê!
Tudo bem, você pode ficar com o Finem. Espere, por favor, se você tem algum respeito por mim, pelo menos me liberte, por favor. Ser bom. Você está certo. Quebre o crânio. Ai, vai combater comigo. Item recebido finlandês. Você acha que pode arruinar minha criação? Vixe. Vixe. Arma encantada. Nossa, moleque. Aqui vai ser tenso. Ah, vai nada. Já era. O pessoal tá muito forte, mano. Então, transforma aí. Coloca sua arma de volta. Seu arco. E se transforma. Olha o tanto de constructo. Mata de novo. Pera aí, agora. Vamos ter que jogar na calma, porque tem muito, mano. Sela, vai nele. Boa. Que sorte que errou. Vem nele também. Ele é um mago nível 20. Também nele. Toma. Errou. Nossa, quanto? 51 CA, mano. É. Knight. Ele tá morto. Dairam. Cadê aquela magia roubada que você ganhou? Cura geral. Olha isso. Nossa, muito roubado, hein, mano? Caramba. Agora pode soltar. Ah, já era. O cara era um criador excepcional, hein? Bem louca a história, mano. Tá alto o jogo, né? Matamos ele e liberamos aí o... a espada. Será que vale a pena pegar isso aqui pra vender? A gente está milionário. Como a gente está bem perto realmente do final, eu vou torrar todo esse dinheiro, mano. Destrua. Out of my sight. Caramba. E esse staff aqui do grande mestre. Que isso, hein? É, o portador ganha habilidade de castar infusão primal da essência mágica uma vez por dia. A magia de maximizar e empoderar ignora resistência mágica e imunidade do alvo. Eu vou colocar na Ember isso aqui. Só que aí no caso, pelo que eu li aqui, o personagem tem que ter esse talento. Maximizar e empoderar. Senão não funciona. Tipo assim, mano, é muito roubado, mano. Muito, muito.
Galera, isso aí então, vou encerrar o vídeo mais uma vez. Estamos chegando perto do fim do jogo. É claro que tem bastante coisa ainda para fazer, mas estamos na reta final. Já está claro. Deixem um gostei então, compartilhem e até o próximo vídeo. Valeu!